estamos nós aqui curtindo a estrada. Mas aí você fala, poxa, mas está chovendo. E adianta eu querer explicar o prazer de rodar na chuva que o motociclista tem para um automobilista que não gosta de andar nela. Não há como explicar aí o mundo que é o mundo do capacete. É aquele mundo onde a gente traça os objetivos, calcula rotas, processa caminhos e tem a ilusão de domar o tempo, enquanto tempo a gente acha que ainda tem. E é inútil, porque este aí vem e prova quem é o rei de verdade e esfrega nas nossas faces as terras do seu domínio e deixa bem claro que simplesmente somos o viajante e estamos aqui de passagem. Quando a gente parte, pode ser uma longa jornada, uma curta jornada, nem sempre a opção principal é a chegada. Muitas vezes a opção principal é a estrada. Quem sabe nem cheguemos ao lugar planejado inicialmente, mas com certeza chegaremos a algum lugar. Agora, uma coisa eu tenho certeza: o homem que parte também não poderá voltar jamais, mesmo porque nem o tempo e nem o espaço serão os mesmos. Sequer será o mesmo aquele que partiu. Deixará para trás alguns hábitos, pensamentos, certezas, dúvidas, medos e temores. Durante a jornada, o homem que partiu irá adquirir experiência, novos hábitos, terá novas histórias acrescentadas a seus dias de vida. Vida curta e que passa repentinamente, efêmera, com esperança que os feitos permaneçam e termine por moldar ou fazer surgir sonhos naqueles que souberam de suas histórias. Esqueça o futuro, ele não te pertence. O presente basta para nós, mas é preciso ser rápido, quando ele é um mau presente. E andar devagar quando se trata de saboreá-lo. Expressões como passar o tempo espelham bem a maneira de viver dessa gente prudente, que imagina não haver coisa melhor para fazer na vida. Deixar passar o presente, esquivam-se, ignoram o presente, como se estar vivo fosse uma coisa desprezível, porque a natureza nos deu a vida em condições tão favoráveis que só mesmo por nossa culpa ela poderia se tornar pesada e inútil. Nessas horas conto meus anos e descubro que tenho menos tempo para viver daqui para frente do que já vivi até agora. Tenho muito mais passado do que futuro. Falando em tempo, nasci nos anos 60. Cresci nos anos 70, estudei nos anos 70 e 80, namorei, casei e descobri o mundo nos anos 80, 90. Aventurei muito e estabilizei até os anos 2000. Tentei ficar mais sábio, mais firme até os anos 2010, 2020. Verdade, eu vivi dois séculos diferentes. Eu vivi dois milênios separados. Passei do telefone com um operador de chamadas de longa distância para chamadas de vídeo em qualquer lugar do mundo. Passei de slides para o YouTube, discos de vinil para música online, cartas escritas à mão para e-mail e WhatsApp. Eu vi a televisão preto e branco, vi surgir a TV a cores, e hoje assisto TV 3D em HD.
Eu era cliente de lojas de videolocação e hoje assisto o YouTube, Netflix. Conheci os primeiros computadores, cartões perfurados, disquetes, e agora tenho vários gigabytes em memórias externas e meu celular tem vários megabytes. Passei, venci a paralisia infantil, o sarampo, a escarlatina, a meningite, a poliomielite, a tuberculose, a gripe suína e, por último, a Covid. Já passei por muita coisa e que vida tive. Poderia descrever como exemplo. Nasci no mundo dos anos 60, tive uma infância analógica e uma idade adulta digital. Posso dizer que vi tudo. Sou de uma geração literalmente que viveu e testemunhou mais do que qualquer outra em todas as dimensões da vida. Nossa geração literalmente se adaptou à mudança. Um grande abraço aos membros dessa geração especial, que será única.